Bom, e falando em desenvolvimento sustentável, nós vamos mostrar como a pesquisa pode contribuir para o desenvolvimento do agronegócio. Para isso, fomos até a cidade de Sinop, no Mato Grosso, conhecer os laboratórios da Embrapa. O município de Sinop, bem ao norte de Mato Grosso, foi criado em 1974, com a missão de ocupar parte da Amazônia Legal Brasileira. Os primeiros moradores vieram da região sul, em busca de uma nova vida na cidade planejada pelo governo federal. Isso explica o fato do nome Sinop ser a abreviatura de Sociedade Imobiliária Noroeste do Paraná. Hoje, esta é a quarta maior cidade matogrossense, com 123 mil habitantes. E pela importância econômica, é mais conhecida como capital do Nortão. O município de Sinop, a 500 quilômetros de Cuiabá, está localizado entre dois importantes biomas brasileiros, o do Cerrado e da Amazônia. E essa região também é conhecida por ser grande produtora de grãos, principalmente o milho e a soja. Mas a questão do momento é como aumentar o lucro do produtor e a produtividade sem degradar o meio ambiente. A Embrapa Agro Silvio Pastoril, inaugurada em Sinop em 2009, desenvolve pesquisas para ajudar a resolver esta questão. São 35 laboratórios equipados com tecnologia de ponta. Dentro das salas, os pesquisadores têm como missão fazer a agricultura brasileira crescer e promover a sustentabilidade do setor. A produção nacional migrou para o centro-oeste brasileiro em função da Embrapa. A Embrapa tem um papel extraordinário e é, com certeza, a grande responsável pelo desenvolvimento da agricultura brasileira, mas principalmente no centro-oeste e na agricultura tropical. Nos laboratórios da unidade, os pesquisadores estudam mudanças de clima, liberação de carbono em solos tropicais e saúde de animais. Também dominam técnicas de produção de sementes, mudas e fruticultura. Auster, há quase 30 anos na Embrapa, comanda a equipe de pesquisadores de Sinop. E no foco das experiências está o sistema de integração lavoura, pecuária e floresta. Então, essa estratégia de você ter uma área de pasto e você incluir a lavoura é bastante interessante para a recuperação dessas pastagens. E após um tempo de lavoura, pelos insumos que são aplicados, quando você volta com a pastagem, após um tempo de lavoura, essa pastagem volta revigorada. Este é um exemplo de sistema integrado agro-silvo e pastoril. De um lado, a floresta de eucaliptos, que deve atingir o ponto mais alto aos 15 anos de vida. Do outro lado, as vacas leiteiras, que se beneficiam da sombra das árvores e também do solo renovado pela alternância de culturas. Para manter o sistema integrado de lavoura, pecuária e floresta, esta unidade da Embrapa faz o manejo das pragas. E o principal desafio dos pesquisadores é promover a sustentabilidade, com menor uso de inseticidas e a preservação dos chamados inimigos naturais. Esse termo que a gente usa, inimigos naturais, são agentes biológicos que controlam as pragas. Então, isso envolve insetos, né, como parasitoides, é o indivíduo que se desenvolve dentro do hospedeiro, predadores, como, por exemplo, joaninha, é um exemplo bom de falar, e é possível a gente manusear esses agentes de controle para reduzir a infestação da praga sem necessidade de inseticida. O trabalho da Embrapa Agro Silvio Pastoril não está restrito aos limites da propriedade de 612 hectares. Com frequência, os pesquisadores percorrem em caravanas cidades do Mato Grosso para proteger as plantações e estudar pragas. As mais temidas são a lagarta Helicoverpa armigeira e a mosca branca. O produtor precisa conhecer a sua lavoura, conhecer as ferramentas, mas possibilita que nós convivamos com a Helicoverpa e com outras pragas que com certeza vão chegar. Transformar o que é produzido nos laboratórios para criar oportunidades de aplicar as pesquisas no mundo real. Resultados conquistados no dia a dia para atender às grandes demandas por alimentos. O investimento em pesquisa agrícola, o investimento que o país fez e continua fazendo na Embrapa,
traz muitos resultados para a sociedade. É um resultado que a população inteira se beneficia, várias cadeias produtivas se beneficiam, gera-se empregos com isso. Hoje o Brasil não é só o Brasil do arroz e feijão, é do arroz e do feijão, mais da carne, de pratos mais elaborados, de vegetais mais elaborados. Então, o Brasil, logicamente, precisa produzir isso aí. Nós precisamos tropicalizar grande parte do que se produz de alimento no mundo, e nós estamos fazendo isso com grande sucesso.